Ó, a persiana tá com vazamento, infiltrou, soltou o piso, ó. 13. Tem lugar que tá dando 18, ó, 15, 16% de umidade. Ó, 18%, 18,5%. Que ocorre aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui, ó? Tá entrando por aqui e por baixo a água. Por aqui e por baixo. Aí bate o sol, o vapor de umidade sobe, aí soa as placas todinha, ó. Olha lá. E solta o piso vinílico, ó. Ok?